Bem, amigos da. Opa, pera lá, não, não, não. Introdução, introdução errada, introdução errada. Fala, meu povo, meu nome é Hernani e você está no Seven Players de volta aqui com Assassin's Creed Odyssey, Julgamento de Atlântida, episódio número 3 da DLC, Destino de Atlântida. E desde já vamos esclarecer alguns detalhes aqui, galera. Eu dei uma limpada no mapa, já forjei todas as armas lendárias, já, por sinal, já peguei o set de caça completo, só que por sinal também o elmo é outro, eu encontrei fazendo alguma missão, limpando o mapa. Esse elmo é o equivalente ao outro, os níveis, os atributos. Tá ok? Mas não tem muito mistério não, tá, pessoal? Forjar as armas lendárias, explorar os mapas para conseguir os lingotes para forjar as próprias. Sobre o set da de caça, nós fizemos um vídeo mostrando como adquiri-lo. Tem algum outro detalhe? Tem. Só um instante. Ah, cadê a fonte aqui? Revelações, as revelação da Guardiã também super tranquilo, pessoal. Os pontos estão aqui. Esta DLC não é como as anteriores. Tanto é que a anterior a esta, que tinha a ver com o Reino de Hades lá, tinha um desses pontos aqui que era muito chato de encontrar. Tinha um fosso a qual nós tínhamos que cair nesse fosso e por sinal encontrá-la. Tem mais uma onde na extremidade aqui, isso aqui embaixo, ó. Revelação da Guardiã, tá? Encontramos as três também. E outra lá na extremidade. Bem tranquilo de encontrá-las e coletá-las, tá ok? Tudo completo, tudo capturado, tudo coletado, arma forjada. Vamos embora dar continuidade aqui nas missões. E desde já, quem puder, deixa seu like, se inscreve no canal. Sou muito grato a todos vocês que acompanham e fortalecem. E bora lá! Sem mais delongas. Não se esqueçam, na verdade. Agosto Control. Opa! O que nós temos aqui? Parece tão tranquilo daqui de cima. Sempre parece, mas nunca é. Eu sei, Icarus. Estou cansada também. Eu conheci tanta gente. Arcontes, rei e agora os isso. Todos são iguais. Vá fazer isso, me traga aquilo, mate esse cara. Não sei se ainda aguento fazer isso. Se eu fosse governante, tudo seria bem, bem diferente. O que foi, Icarus? Quer um discurso da sua governante? Caramba! Olha as opções, que interessante, enfim. Trabalhou muito, né? Vamos dar um descanso pra ela. Você! Traga a maior cama de Atlântida! Você! Todos os travesseiros que achar! Esta noite vamos dormir. Nós estamos Oh! bem, bem cansados. É? Falta muito pouco, Cassandra. Sou pequeno para carregar uma cama, mas você me ajuda se eu trouxer um travesseiro? Você não devia aparecer sem dizer nada assim. Me desculpa, eu não queria interromper o discurso da de casta. Foi mais uma fantasia mesmo. Me chame de Cassandra. Eu achei que foi magnífico de casta, Cassandra. Pode ser só Cassandra. E qual é o seu nome? Alcon. Você é mais especial do que todas as histórias para dormir que meus pais me contavam. O que foi? Meus pais desapareceram. Eles saíram para as tarefas deles, mas nunca voltaram para casa. Os isso não me ajudam. Mas aí eu lembrei da história em que você ajudou uma menina perdida no submundo a achar os pais no Elísio. Então eu vim até você. O nome dela era Phoebe. Éramos boas amigas. Ela está em um lugar melhor agora do que quando eu achei. Que sorte a dela de ter uma amiga como você. Sempre posso fazer um novo amigo. Quem sabe você, Alcon? Aí eu posso te ajudar. O que você acha? Isso seria o máximo. Você disse que seus pais não voltaram para casa. Se puder me dizer onde eles trabalham e como eles se chamam, me ajudaria muito.
Minha mater chama Rini. Ela trabalha no porto. Meu pater chama Damades e ele está empregado na pedreira de Adamante. Você é bem corajoso. Agora volte para casa e fique seguro. Eu vou falar com o capitão do porto e com o responsável pela pedreira. Vou te procurar quando tiver respostas. Ok. Vamos lá. Liberou. Múltiplas missões. Bacana, liberou bastante. Nesse sentido. Esta. Encontre informações sobre o pai e a mãe de Alcon. Isso é. Mas aonde? Ah, tá, ok. Sexto sentido de empatia da mãe. Por favor. Cadê da mãe? Ok, vamos lá da mãe, depois do pai. Fale com a capitã do porto, isso. Bora lá. De Casta, você veio analisar as permutações corais agarradas em nossas embarcações que descobrimos recentemente? Caramba. Não. Estou procurando uma mulher chamada Rini. Sim, bem, esse assunto, infelizmente, a minha autoridade é nula. Não posso te ajudar. Alguém observando? O filho dela está preocupado. Por favor, não me asfixie! O que está fazendo? Eu gosto de humanos. Eu gostava de Rini, pobre Alcon. Mas vão me matar se me ouvirem falando com você. Me diga onde ela está, ou eu corto você! Eu já disse que eu não sei de nada! Vai ter um contato meu não muito longe daqui. Mas cuidado, tem uma armadilha para você. Você deixou-a de casta muito brava! Obrigada. Por favor, não conte a Poseidon. Você tem compaixão de casta. Talvez só você seja capaz de acalmar a tempestade que se forma entre humanos e isso. Tinha um ponto central, agora brotar assim. Vamos ter que provavelmente buscar por informações. É isso mesmo. A capitã do posto está vacia. Estão esperando por mim. Bom. Yeah.
Caramba! Calma aí, afasta. Cara, muito apelativo isso aqui, eu vou rodar. Isso aí. Vacilamos e morremos. Voltamos. Mudei um pouco as habilidades aqui, porque aquelas lá não estavam me ajudando muito. Tá, vamos chegar destrunchando já, galera. A capitã do porto está vazia. Estão esperando o portão. Não quero ver você. Coloquei a habilidade errada para variar. Cara, é Cassandra. Cassandrita, Cassandrita, esquiva, mulher. Cara, esses filhos da mãe aqui é muito ninja. Calma lá. É, então pega. Chega mais, chega mais. Tu mesmo, cabra. Tem que ter o primeiro aí. Eu acho que aí que daria mais dano, mas enfim, tá valendo. Vou morrer queimado, brother. Como eu apago isso? Jogue água. Sequestrou Rini. Vou achar ele. Fechou, fechou. Próxima. Que bom que não está muito longe. Não é tão barco por aqui não. Caramba, tu não vai subir em lugar nenhum, mulher. Ah, tá me tirando. Aí. Conheço esse lugar. Fale com o capataz de sul. Eu preciso me esconder, senão. Tem muitos guardas pra uma pedreira. Opa! O que será? Tinha uma de adamante bruto aqui que nós buscamos. Não.
Opa, parece que eu errou. Papelão. Rapaz, tô dando comando. Entra com o golpe aí. Rapaz, eu tomei uma lambada ainda. Tomei uma pecheirada. Afastou muito. Não, cara, tô mocado aqui. Tu não me viu, não. Ah, o cara aqui atrás viu. É, lascou. Rapaz, deu muito dano aqui nesse soldadinho, hein? Caramba! É o senhor mesmo que eu vou atrás. Caramba, brother, eu tô apertando quadrado. É. Ô, oh, danado. Que hora ruim que foi pra você aqui, hein, brother? Caçando tá quase um sushi man aqui. Bloqueio aqui. Ora, não é uma grande honra? Como passou pelos guardas? Estou procurando por Damades. E por que a grande de casta procuraria por humanos desaparecidos? Eu não disse que ele desapareceu. Híbrida espertinha. Quando meus humanos transportam adamante para a câmara de experimentação, eles nem sempre retornam. Às vezes eles caem em buracos, como ratos. Oh. Um garotinho está preocupado com o Pater. Só me diga onde fica essa câmara de experimentos. Sua compaixão pelos humanos é improdutiva. Seu ódio pelos humanos é autodestrutivo. Ah, certo. Ele fica no jardim de Simopoleia. Mas vai perder seu tempo. As portas estão fechadas. Então, eu só preciso achar a chave. Pode tentar, híbrida. Quer saber? Tratar os humanos como vermes vai te matar algum dia. Pense na sua sorte por eu não fazer que esse dia seja hoje. Deixa ele lá. Uma hora ele vai ter o que merece. Missão concluída, caindo em buracos. Não gosto do que estou ouvindo dessa câmara de experimentos. E o que os isso fazem com todo esse adamante? Alcon deve estar se perguntando onde está. Vou até ele. Nada bom. Cadê? Não quero que me avise. Só um instante. Teria que selecionar a missão? Sim. Cadê o guri? Informe ele, mas eu não sei. Ah, sim, já encontrei.
onde estás? Caramba, tinha outra. Outro monte de folhas aqui. Esse eu não havia visto não. Enfim. Isso aqui lembra um pouco Campos Elísio, hein? Na verdade lembra bastante. Cadê o guri? De caça, Cassandra! Você achou minha mater e meu pater? Ainda não. Mas sei que foram levados para alguma câmara de experimentos de um isso chamado Zarius. Zarius? Mas ele sempre foi bom pra nós. Ele nos deu comida e nos defendeu quando nos chamavam de raptos. Sabe onde eu posso achar ele? As portas da câmara estão fechadas e ele é minha última esperança para entrar lá. Ele normalmente está na doma fortificada de Menésias, mas sempre protegido por guardas. Isso nunca me detém. É verdade. Mate Charios e o saqueador. Cara, olha que visão bacana. A Atlântida tá mais interessante que o Campos Elíseos, hein? Volta pra cá, pangaré. Em cima da hora, hein? Eita, brother, vou ter que entrar aqui de novo. Eles estarão bem alertas aqui. É. Vou ter que matar o cabra aqui. Zarius, já chega de sequestrar humanos. Zarius ou Charius? Parece o Zarius. Não, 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 poxa, velho. Sem alarmar, sem alarmar. Tá bom, chega, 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 mulher. Exagero. Vai dar ruim. Vamos morrer em silêncio, vamos morrer em silêncio. Caladinho. Rapaz, tem hora que ela dá uma adagada no... perto da clavícula, pescoço ali, que eu achei que só uma daquela ali seria suficiente, hein? Creio eu. Mas cadê o cara, mano? Onde é a entrada aqui? Ah, tá me tirando. Cadê? Esse soldado de chumbo aqui sempre dá trabalho. Mais tranca nem a entrada ali, mano. Cara, eu já passei por aqui. Só que não limpei esse local. Ah, agora sim. Eita, brother. A pancadaria vai comer solto aqui. Parece que o senhor tá meio engasgado. Tá nervoso?
Olha, brother, quebrou tudo. Tô pegando fogo! Apaga! O golpe dele é semelhante ao do... daqueles outros soldados que contém esse escudo também. Calma, vem cá. Tá descudinho, né? Tá descudinho? Toma. Já era. A chave capacidade mais acendida. Aquela que Atlas me deu. É verdade. Talvez ela me ajude a entrar na câmara de experimentos. Cadê essa câmera, brother? Bom de longe, longe do bom. E eu vou ficar por aqui então, galera. Ó, vamos marcar essa missão. Nós continuaremos esse exato ponto, ok? Obrigado a todos que têm acompanhado. Um grande abraço, voltamos em breves e fui!